Acabei de colocar agora a mesa em cima da máquina, né? Agora ali as madeiras que a gente fez a fixação, né? Aquelas madeiras grossas. Agora eu vou fazer a fixação aqui nesse perfil aqui preto aqui naquele outro lá, né? Vou fazer a furação aqui em cima aqui para mim poder estar fixando naquele tubo lá. A mesa em si, a madeira aqui, ela já tá firme. Agora a gente tem que fazer a fixação na estrutura, né? Que é aquele tubo preto. E agora eu vou começar a fazer a fixação da mesa. Vamos lá?